Dona prancha, cuidado, o tubarão vai te pegar. Muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E é o seguinte, galera, no vídeo de hoje é um vídeo muito importante para mim, cara. Um vídeo de uma nova fase desse canal. Um vídeo onde vocês vão conhecer mais um integrante do QG. E eu quero que vocês tenham a salva de palmas. Todo mundo que tá assistindo esse vídeo agora, vocês vão bater palma. Quem não bater palma... Você me deixou no barco real, velho. Será muito bem-vindo. Este daqui é o Matheus. Matheus, que inclusive já apareceu aqui no canal em uma, outra. Nossa, gente! Opa! Só queria dizer que foi uma atuação aquilo, porque jamais irá acontecer isso. Bota aí, vamos atuar aí então. Bota aí. Vamos porque atuar aqui não. Não, é porque aqui nesse canal é só Breno e mais ninguém. Você é um novato. Mas enfim, galera, o Matheus ele sempre vai aparecer aqui nos vídeos e tudo mais. Porém, eu falei, tá, vai aparecer aqui no canal, você acha que é assim, entrou de boa. Entrar de graça, óbvio, entrou, cara. Cheguei, me deu copo ali. É, eu dei comida. Os docinhos ali. Em troca de comida, ele vem. Mas enfim, vocês mandaram lá no Instagram o seguinte, tem novato no canal, demorou, mas a gente vai fazer a pessoa sofrer. Então, vocês me mandaram alguns desafios sofrer que o Matheus... Sofrer não, vai comer. Vai comer sim, já vê que gostoso que você vai comer daqui a pouquinho. Mas a galera mandou 5 desafios pro Matheus cumprir. A iniciação. A do iniciação. Novato. Tá pronto? Primeiro chocolate. Que chocolate, mano? Ele tá achando que ele veio aqui pra comer, pra o quê? Pra comer. Nada disso. Comer. Vai sofrer, entendeu? Mas andam lá pra vocês. Quais são os 5 desafios? Deixa muito like, se inscreve no canal se não for inscrito, porque tem vídeo todos os dias às 18 horas. E também não se esqueçam que o show da minha vizinha... Matheus, você vai? Sim, e vai ter você e eu ao vivo. Em cima da moto aqui, hein? Dia 15 e 16 de junho, no Teatro do Shopping Morumbi, aqui em São Paulo. Eu não consigo, meu cabelo tá meio feio, mano. Agora tá tudo bem. Meio. Vai ter a turnê esse aqui, mano. Tá lindo. Ai, tudo bom. Próximo novato. Ô, que enfim, meu. Primeiro link da descrição, galera, de São Paulo, dia 15 e 16 de junho, no Teatro do Shopping Morumbi. Demorou? Espero todos vocês lá. Primeiro desafio, hein? Vamos para o primeiro desafio, que vai ser... Você tá feliz? Ai, ele tá achando, né? Ele tá achando, né, gente? Primeiro desafio foi enviado pelo Breno Liel. Ele falou, você vai ter que comer uma colherzinha de café, hein? Odeio café. Você não gosta de café? Nem beber, nem nada? Nem frappuccino? É hoje. Nem café da manhã eu tomo. Mas agora vai aprender a gostar, porque vamos comer uma colherzinha de café. Mas o cheiro é bom. O cheiro é gostoso também. É bom. Eu tenho rinite, cara. Oh. Minha rinite já tá atacada hoje, olha no meu olho. Rinite atacada. Vai atacar. Tô o dia inteiro mal. Aqui, ó. Olha que lindo. Ó, só... Nossa, tá vencido esse café, é assim mesmo, é café em pó, louco. Abre a boquinha aí. E... Vencido. Abre a boquinha, o aviãozinho. Vai, tá caindo, vai logo, parece terra, ó. Mastiga, Matheus. Mastiga. Um pouquinho de adoçante no não, café. Não, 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 não. Abre a boquinha, meu Deus. Que nojo, irmão. Falta o quê? Leite pra completar o café com leite, né? Não, vem cá, vou aumentar. Segura. Não, não. Que nojo. Ai, que nojo. Quase. Que nojo. Eu vou corpar. Bem-vindo ao canal, galera. Bem-vindo. Primeiro desafio concluído. Vamos para o segundo agora que o pessoal mandou lá no meu Instagram. Matheus, o próximo desafio foi enviado pe... Cheirinho de café. Cheirinho de sus... Nossa, tá cheirando pé, meu irmão. E pra tirar o gosto... Meu Deus! Mano, você tá levando pra casa, né? Tem quantos aqui? Não tem, não. Oh, muito gosto de café, eu odeio café. Parece o Willy Wonka. Bianca Fitch Santino falou, beijar o seu pé esquizofrênico. Gente, mas meu pé tá nojento, que eu dei descalço de... Mano! Ó. Vai ter volta. Vai, ó. Isso aqui não precisa... Nossa, isso aqui é... Mano, é cocô, olha isso aqui. Não é. Meu Deus.
Não, não vou beijar aqui, vou beijar em cima. Vou beijar aqui, ó. Na parte da mais branquinha. Já não pegou ninguém, cara. Não. Ó, depois a gente faz um quadro, um crush para Matheus. Troca o pé, isso aqui tem cocô, mano. Vai. Meu Deus. Não, deixa o outro. Eu vou tomar banho depois desse vídeo. Depois, era antes, eu tinha que tomar banho. Ó. Ai, que delícia! Eu acho que não filmou. Eu shippo. Filmou sim, põe em câmera. Eu shippo pé teu. Põe em câmera teu. Junto no chão, não. Vamos para o próximo desafio aqui que o pessoal mandou. Batiza ele com pasta de dente na cara. Tira espinha, tô cheio. Então vamos já agora. Matheus, a tua sorte é que tá acabando muito a pasta de dente. Falta tipo nada. Não tem nada, vai ter que fazer aqui o passar assim, sim, ó. Minha. Usar isso daqui, ó. Vral, ó. Tirando toda a pasta de dente. Vai por tudo? Vai por. Não tem nada aqui, você tá reclamando desse nada aqui? Deu rinite, hein? Deixa eu abrir aqui. É pra onde? Só pra saber. Ah, no roxinho, né? Só pra dar aquela... Mano, não tem quase nada. Essa é a sua sorte. Bota o cabelinho pra trás. Nossa, gente. Olha que modelo. Vai. Prendeu. Mandou. Eu achei estilo. Vamos colocar, então, um pouquinho aqui. Nossa, jogou na minha cicatriz. Ah, e agora? Ó. Olha aqui, olha aqui. Olha, gente. É ressecante natural de espinhas. Meu olho já. Tá ardendo já? Óbvio. Isso arde muito, cara. Olha que delícia. Tá dando muito, cara. Olha que delícia, minha gente. Vai, aqui, ó, no nariz. Meu Deus, tô chorando muito. Caramba. Eu vou chorar. Olha isso, eu não posso ver aqui. Vocês estão juntos, instantâneo. Juntos e juntos. Não chora, Matheus. Ela vai voltar. Nossa, deu até dor de cabeça. Tá chorando muito. E tá queimando aqui, ó. Olha o olho do Matheus, velho. Vai, pode ir no banheiro. Isso é ruim, cara. Pode ir no banheiro, tira. Pode tirar tudinho. Pode tirar tudinho, tudinho. Sabonete. Tô com medo. Que eu vou tirar e vai entrar no olho, velho. Vai, vai mesmo. Matheus, dá licença que meu dedo é prioridade. Meu dedo tá com pasta de dente. Sai, Matheus! Vai! Sai, Matheus! Vai, velho! Dá meu olho agora! Oh, delícia! É tão boa essa vida de mão lavada. O próximo desafio, senhoras e senhores, vai ser cheio! Ganhou um tênis! Não. Esse tênis aqui não é meu. Sabe de quem é? Não. Do Gá. E o maior problema de todos na vida do Gabriel é que ele tem um chulé. É que não, eu já tô assistindo daqui, velho. Já dá pra ver. Você já tá assistindo de longe? Você tá assistindo de longe? Já tá confortável. Eu tô... Já era. Eu já tô falando com o nariz fechado já. Não tinha que estar sentindo. Dá pra sentir, né, mano? Dá pra assistir de longe. Dá. O seu desafio é os dar... Os dois não, né? Hã? Os dois não. É, de uma vez. Você chega e se faz... Eu quero que você cheire com toda a sua força do mundo. Eu vou começar daqui, então, porque aí eu chego aí e já... Tá, vai. Volta, aí acaba... Vai. Tá muito no forte. No 3, Matheus. Socorro! Vai. Não, só deixa um, então. Tira o outro. Ai, tá muito forte. Nojo. Nossa, vai. Chegou a derreter o chão, já. Vai. Aí eu não sei quem tá fedendo, se é o tênis ou se é o pé dela. Até cuspi na sua cara. Que nossa. Pé? É que minha rinite vai... Vai. Um, dois, três e cheira! Vai, Matheus, dá uma fungadona. Meu Deus. Se vocês pudessem sentir o dia que o YouTube tiver cheiro. Já tá aqui. Vai, um, dois, três e... Um, dois, três e cheiroso! Nossa. Nossa. Tá muito forte. Tá muito forte. É... A rinite atacou. É que rinite não tem catar. Porque se tivesse, eu vou fazer de tudo pra espirrar. É. Esse rosto aqui, ó. Mano, olha, tá, o seu olho tá brilhando. Ai, meu olho tá brilhando também. Ai, meu Deus, vai espirrar. Ei. Ai, que nojo. Eu tomei um espirro na cara. Você gravou isso? Gravou. Mano, você tá... Partículas de barba no meu rosto. Com um café. Próximo novato! Tá pronto, Matheus? Não sei. Cê, sabe por que a gente tá só aqui? Só sei que eu tô no banheiro. A gente tá aqui no banheiro porque é o último desafio que o Matheus vai ter que cumprir pra dar as boas-vindas aqui no canal e ser oficialmente do canal é dar um beijinho na privada. Vai. Vai. Vai, Matheus. Tchau, gente. Muito obrigado pelo vídeo. Não vou. Vai dar um beijinho na privada. Matheus, só um beijinho. Ela tá tão bonita. Ela tá até azul. Só um beijinho. Vem todo mundo aqui. A primeira coisa que é...
levantar essa aqui pra mijar. E todo mundo tem negócio torto, entendeu? Todo mundo mija fora da privada. Não, Matheus, todo mundo quer gente. Olha o chão mijado! O chão! Olha ali, é sério! Você vai tentar medir, Matheus. Olha ali. Eu vi. Pensa pelo lado positivo, as pessoas acertam mais no chão do que na privada. É. Que a privada fica aqui dentro, aqui é o canto da privada. Que é onde você vai ter que beijar. Vai, Matheus. Minha mãe vendo isso, que vergonha. Vai, você consegue, eu confio. Momento de tensão. O auge da enrolação, vai. Ah, então beija, vai lá. Eu já sou do canal, não preciso ficar fazendo essas coisas. Caramba, deu choque. Vai, Matheus. Ô, oh, delícia, galerinha. Um, dois. Música romântica, produção. Tão, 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 I just fell. Olha o beijinho. Vai, Matheus. Ai, eu vou dar o copo inteiro. Não encostei direito. Encostei tudo isso aqui, ó. Só vou ter o coca. Incrível cena de romance. Agora pode chipar também a Primateus. Primateus. Chipei Peteus. Quero ver quem é do time Peteus. Ela descalça pisando mijo. E agora o compilado das... E agora vai mandar os dois beijos pra vocês verem qual é o melhor. Ao som de você e eu. Ao som de você. Gostado? Você gostou? Gostei, né? Gostou? Eu tava feliz. Olha que então. Cara da felicidade. É o chocolate. Mas, galera, sério, deixa muito like se vocês gostaram do Matheus. Se inscreve no canal, comenta aí. E é isso, mano. Agora é tem isso, muitos cara. Vídeos pra vocês. E é isso. Até amanhã, 18 horas. E é isso. E é isso. E é isso. E é isso. E é isso aí. É isso aí, galerinha. Isso aí. Um beijo pra vocês. Até amanhã, 18 horas. E parou. Tchau. Não sai do vídeo ainda, porque pra você que aparecer aqui no canal, o seu rostinho belíssimo aqui aparecer no canal, tem um jeito agora. Sim, a gente vai criar uma promoção pra vocês, que todo mundo que comprar na loja boné, camiseta, faixa ou botão e postar no Instagram com a hashtag estilo tatinho, vai poder aparecer nos próximos vídeos aqui do canal, porque a gente vai colocar a fotinho de vocês com os produtos, tá bom? Ah, inclusive já aproveita e segue a loja no Instagram, beleza? É @lojabibitato.